A gente tinha que fazer por nós mesmo. E essa partida, não sei o que o Thiago achou, não sei o que o Bozó achou, mas foi a melhor, cara. Eu achei, eu me senti bem, os atacantes se sentiram bem. Falta só o gol. E saiu, o título é nosso. É isso aí, eu acho que a gente tinha que rezar, só rezar. Agradecer um pouco, porque... É aquilo que a gente falou aquela hora, se ninguém der importância no campeonato municipal, nós vamos mudar, porque a gente trabalhou, fez jogada ensaiada, sempre teve nosso trabalho fazem 15 anos. A coroação nesse trabalho era ganhar o que jogamos. Jogamos campeonato municipal, ganhamos. Então só temos a agradecer a vocês. E Tarso, faz parte do futebol, que é bom que tu tá aqui, que ninguém quer briga. Tá? A gente vai brigar lá no campo. Vai, nosso que está no céu. Santificado seja o nosso nome.